Nas aulas desta semana, você vai aprender sobre as garantias e privilégios do crédito tributário. O professor e advogado especialista em direito tributário, Marcelo Leal, fala sobre penhora, bens de família, fraudes à execução fiscal, crédito tributário na falência, muito mais. Tem dúvidas sobre o assunto? Então não perca tempo, mande um e-mail para a gente, saberdireitotudojunto@stf.jus.br. Você pode também, já sabe, estudar pela internet. Acesse o site www.tvjustiça.jus.br. Olá, meu amigo, minha amiga, tudo bem? Voltamos aqui, nosso quarto encontro, para continuar a conversar sobre as garantias e privilégios do crédito tributário. Já falamos de muitos temas aqui ao longo dessa semana. Portanto, eu gostaria de, nesse quarto encontro, começar aqui fazendo uma pequena recapitulação de tudo que nós estudamos, apenas para que você possa contextualizar o tema objeto da nossa aula de hoje. Bom, nós vimos que o crédito tributário possui diversas garantias previstas não só no CTN, como também na legislação tributária como um todo. Exemplo dessa garantia é o rolamento de bens e direitos. E a ideia de você criar essas garantias não é um mero capricho do credor. Sabemos que o CTN foi feito pelo próprio credor. E dentro de um contexto, de um regime de ditadura militar que prestigiava o ente central da nossa federação, analisamos normas aqui que são extremamente benéficas para a União Federal. Mas muito mais importante que isso, além de você analisar apenas olhando a norma, olha o contexto como um todo. O Estado, seja a União, Estados, DF, municípios, possuem diversos serviços que deverão entregar aos seus cidadãos. Efetivar direitos que demandam recursos financeiros, e não são poucos. O Brasil possui um sistema de saúde extremamente amplo, muito inclusivo, muito avançado e também muito dispendioso. E dentro da lógica de um Estado fiscal como o nosso, aquele Estado que se financia principalmente através da arrecadação de tributos, não contra prestacionais, tributos como impostos, contribuições, você, já que está exigindo do Estado a entrega de diversos serviços, efetivação de direitos, deve também entregar ao Estado, Estado aquisitivo amplo, a forma para que ele possa se financiar. No Estado fiscal, essa forma é a instituição de tributos. E então, meus amigos, perceba que não adianta você criar o tributo, falar que ele é devido, falar sobre fato gerador, falar que, olha, se praticar o fato gerador, nasce a obrigação tributária, aí vem o lançamento, o crédito exigível, vem a notificação. Não adianta você gastar litros de tinta no CTN se você, seu vida, esquece de um ponto muito importante. Ao fim e ao cabo, quando o pagamento não é feito de forma voluntária, tudo se resume ao momento de cobrança do crédito tributário. E perceba, por mais que nós já tenhamos estudado diversas garantias, a recuperação, a taxa de recuperação do crédito tributário a nível federal é ínfima. Salvo o melhor juízo, na ordem de 2%. Muito pouco. Os entes políticos e mesmo a União, que tem maiores condições de cobrar os seus créditos, não consegue cobrar sequer a maioria dos seus créditos, mesmo quando eles são devidos. Por isso que o CTN, mais para sua parte final, ali do artigo 183 e seguintes, ele se preocupa tanto em criar normas para efetivar a obrigação tributária, para que você realmente
pague aquele tributo devido. Ele cria garantias, cria preferências, traz para a gente alguns privilégios do crédito tributário. Nada disso serviria se você não possibilitasse ao credor ver o seu crédito satisfeito. Tudo bem? O tema da aula de hoje será falência. Como que o crédito tributário se comporta no bojo do processo falimentar? Vamos ver que nós encontraremos algumas diferenças em relação à ordem de preferência do crédito tributário que nós estudamos na aula passada. Nós estudamos o artigo 186, caput do CTN, que trouxe para a gente uma ordem de preferência. Na falência, vamos ver que essa ordem é bastante modificada. E isso se deve também agora a uma outra finalidade que irá, em certa medida, colidir com aquele interesse público na arrecadação dos tributos para que o Estado consiga se financiar e entregar ali aquele calhamaço de direitos e serviços previstos na Constituição Federal. Que interesse é esse? É a continuidade da exploração daquela atividade empresarial, continuidade da empresa. Meus amigos, nós não vivemos no regime socialista. Não há condições do Estado se agigantar a ponto de ele desempenhar um papel que compete ao particular. A exploração da atividade econômica não é papel do Estado, é papel do particular. E se você é um Estado fiscal que se sustenta através da arrecadação de tributos, tributos estes que têm um conteúdo econômico, o fato gerador do tributo, ele tem um conteúdo sempre econômico em consonância ao princípio da capacidade contributiva no seu aspecto objetivo. Você não tem no Brasil, como muito bem ressalta o professor Ricardo Lodi Ribeiro, imposto sobre barbas e bigodes. Não! Os nossos impostos olham sempre para atividades que o contribuinte pratica, que tem um conteúdo econômico, está importando bem, exportando bem, circulando mercadoria, você é proprietário de um imóvel na zona urbana, de um veículo automotor. São atividades com cunho econômico que demonstram, de alguma forma, que você possui algum nível de riqueza que pode ser tributado. Então, se você, Estado, precisa que a economia seja pujante, que os contribuintes pratiquem fatos geradores, quando você repara que determinado contribuinte está com dificuldades em manter a sua empresa, a sua sociedade empresária funcionando, a sua atividade empresarial está passando por percalços, por dificuldade financeira, você, Estado, não pode chegar com aquela mesma ânsia de arrecadar como você está acostumado a fazer para aquelas empresas saudáveis. Não é do seu interesse que os particulares saiam do negócio, quebrem. Isso é sinônimo de desemprego, isso é sinônimo de diminuição na ocorrência de fatos geradores, tanto de contribuições previdenciárias, como de impostos, como de taxas. Você vai arrecadar menos, em resumo. Por isso que, com esta lógica, você vai encontrar diferenças interessantes no tratamento dado ao crédito tributário no bojo de um processo falimentar.
Vamos ver que a Lei Complementar 118 de 2005 altera, inclusive, a ordem dos créditos concursais e coloca o crédito com garantia real na frente do crédito tributário. E isso tem uma explicação. Isso tem uma explicação econômica, inclusive. Pois bem, vamos, a partir de agora, começar nosso bate-papo analisando o artigo 186, parágrafo único do CTN, na forma dada pela Lei Complementar 118 de 2005, que teve por objetivo atualizar o CTN em consonância com as inovações trazidas pela Lei de Recuperações e Falência, 11.101 de 2005. Então, nós tivemos em 2005 uma nova Lei de Recuperação e Falências e a Lei Complementar 118 de 2005 atualiza o CTN para que esses dois veículos legislativos falassem a mesma língua. Vamos ver, então, o que fala para a gente o artigo 186, parágrafo único do CTN. Ele fala assim: na falência, inciso 1, o crédito tributário não prefere aos créditos extraconcursais ou às importâncias passíveis de restituição, nos termos da lei falimentar, nem aos créditos com garantia real, no limite do valor do bem gravado. Ou seja, estarão à frente do crédito tributário os créditos extraconcursais. Marcelo, o que é isso? Eu vou explicar. Assim como aqueles relativos à própria administração da massa falida. Exemplo, é remuneração do administrador judicial e dos seus auxiliares, os créditos decorrentes de serviços prestados à massa falida, bem como créditos concursais. E nos concursais, vamos ter uma inovação, que são os créditos com garantia real no limite do bem gravado. Vamos ver isso. Primeiro ponto, entenda o seguinte: quando nós tivermos falência decretada, nós vamos separar os créditos em concursais e extraconcursais. Concursal irá se referir àqueles fatos geradores ocorridos até a decretação da falência daquela sociedade empresária, e você irá agrupar todos aqueles créditos e dividir em categorias. Categorias que você vai encontrar lá no artigo 83 da Lei 11.101 de 2005. Quando você olha para o artigo 83, você encontra quais créditos terão preferência uns em relação aos outros. Esses são os créditos concursais. De cara você encontra os créditos trabalhistas, limitados até 150 salários mínimos, e os provenientes de acidente de trabalho. Marcelo, por que essa limitação de até 150 salários mínimos? Simples. O contribuinte também, vamos combinar, que sempre que pode, tenta burlar a incidência dessas normas protetivas do crédito tributário. Então, o que que os contribuintes perceberam? Ora, se o crédito decorrente de legislação do trabalho, ele tem preferência, inclusive, sobre os créditos tributários, está lá no topo, eu, diretor da empresa, que sei que vai falir, vou contrair uma dívida trabalhista em meu nome. Eu, por exemplo, vou colocar um salário astronômico para o meu cargo e vou mandar a empresa parar de pagar. Então, eu vou ter uma dívida trabalhista gigantesca
que vai ela sozinha comer boa parte do ativo da empresa e não vai sobrar quase nada para os demais créditos. Então, para evitar esse tipo de conduta do próprio contribuinte, que realmente aconteceu, né? Você querer destruir aquela preferência do artigo 83, como assim, Marcelo? O diretor não remunerado, o diretor da empresa, o sócio da empresa, aquele diretor sem vínculo empregatício, aquele sócio, administrador sem vínculo empregatício, eles são créditos subordinados. É a última categoria. Em tese, essa galera, o sócio da empresa, que por conta da sua má administração veio à falência, eles só vão receber se todo mundo for pago antes. Só que você, para não ficar lá no último lugar, você cria esse subterfúgio e inventa lá um contrato de trabalho com aquela empresa, cria uma dívida trabalhista gigantesca e você vai para a primeira posição. Para evitar isso que a lei trouxe esse limite. Não, cada um só vai poder opor ali até 150 salários mínimos, é algo razoável, tudo bem? Agora, os provenientes de acidente de trabalho não têm limite. Depois nós temos o crédito com garantia real, que antes era o tributário, depois vem o tributário, depois vem o garantia real. O crédito com garantia real até o limite do bem gravado, do valor do bem gravado, hoje ele tem preferência ao crédito fiscal. Por quê? Quem são esses credores com garantia real? Banco, que hipoteca, por exemplo, estabelecimento. Então, o Fitch quer privilegiar os bancos? Sim, para baixar os juros de empréstimos a empresas que estão com dificuldade financeira. Porque o banco sabe que, se a falência for decretada, não tem problema, que normalmente qual é a maior dívida da empresa, o maior passivo? É o passivo tributário, via de regra. Então, se o banco sabe que o crédito dele vem antes desse passivo tributário gigantesco, ele, banco, tem mais chances de receber. Se ele tem mais chances de receber, os juros que ele vai praticar serão menores. Então, essa foi a ideia do fisco. Tá ok? Bom, e a partir daí, depois do crédito com garantia real, vem o crédito tributário e os demais. Aí nós temos os créditos com privilégio especial, privilégio geral, quirografários e por aí vai. Como se que não há aula de empresarial, eu queria destacar que o crédito tributário hoje vem depois do, primeiro, acidente do trabalho, sem limite, e legislação do trabalho até 150 salários mínimos. Salários mínimo, perdão. Dois, os créditos com garantia real, até o valor do bem gravado. E agora vem o tributário. Tudo bem? Vamos a uma pergunta do nosso colega aqui, que está aqui acompanhando com a gente nosso curso. Vamos lá. Qual o tratamento do crédito tributário na falência? Perfeito, vamos lá. Como nós acabamos de analisar, o crédito tributário tem um tratamento diferenciado na falência. Lá nos créditos concursais, aqueles que submetem a concurso de credores, na forma do artigo 83 da Lei 11.101 de 2005, o crédito tributário vem agora após os créditos com garantia real. Ele perde uma posição a partir de 2005. A partir, para ser exato, de 9 de junho de 2005, quando acaba a vacatio legis da Lei Complementar 118. Então, o tratamento dele se altera em relação ao artigo 186 do CTN, que não tinha essa história de garantia real vir na frente do crédito fiscal. Mas nós temos também os créditos extraconcursais. Antes de chegar lá, é importante que a gente analise os demais incisos do artigo 186, parágrafo único do CTN. Inciso 2. A lei poderá estabelecer limites e condições para a preferência dos créditos decorrentes da legislação do trabalho. Já vimos isso, ela estabeleceu
Qual o limite? 150 salários mínimos. Já vimos isso. Inciso 3. A multa tributária prefere apenas aos créditos subordinados. Então, perceba, a multa tributária ela vai ser descolada do crédito tributário e ela vai lá para o final da fila, ficando na frente apenas daquele crédito dos sócios, dos administradores sem vínculo empregatício, como nós acabamos de ver no artigo 83, inciso 8, da lei 11.101 de 2005. Então, inciso 3 fala para a gente que a multa tributária será, sim, exigida do bojo do processo falimentar, mas a ordem dela de preferência é lá embaixo. Tudo bem? Só para lembrar um ponto aqui importante, antes de nós analisarmos o artigo 188, que vai falar dos créditos extraconcursais, separa bem essa questão de concursal e extraconcursal, lembra que contra a massa falida não são exigíveis juros vencidos após a decretação da falência. Quando você decreta a falência, a partir desse momento você não pode mais exigir juros, salvo para cobrança, em último lugar, se houver bens disponíveis após a satisfação de todos os demais débitos. Inteligência do artigo 124 da Lei 11.101 de 2005. Tudo bem? Marcelo, eu estou confuso. O que é o crédito concursal, extraconcursal? Lá no artigo 188, duas linhas apenas, fala assim: são extraconcursais os créditos tributários decorrentes dos fatos geradores ocorridos no curso do processo de falência. Mas o que é isso? Pensa o seguinte, a lógica agora do processo falimentar não é mais como funcionava antigamente, que era o seguinte: ah, decretou a falência? Lacra o estabelecimento, faz o arrolamento aqui, o inventário de todos os bens aqui que nós encontramos. Lá na frente, quando a gente apura o ativo, depois vamos apurar o passivo. Lá na frente, daqui a 2 anos, quando a gente for vender todo esse maquinário, esse ativo, que já vai estar depreciado, imagina esse computador. Preço de venda de computador cai muito em 2 anos, por exemplo. Então, você antigamente fechava o estabelecimento, encerrava as atividades, vendia ali, realizava aquele ativo. Hoje não é mais o que nós pretendemos fazer. O juiz, ele vai analisar se é possível a continuação daquela atividade econômica. O problema era o administrador, que era muito ruim. Vamos não colocar um administrador judicial, alguém com expertise que, perceba, se eu continuo a atividade empresarial após a falência ser decretada, eu não mando ninguém embora, eu vou preservar postos de trabalho, eu continuo vendendo, eu continuo ganhando dinheiro. Quem sabe, com um bom administrador, eu reverto a situação da empresa? Para os credores, é interessante que a empresa continue a funcionar. Malbela está vendendo, está produzindo, a marca nos desvaloriza. Claro, quando isso for possível. Então, a preservação da atividade empresarial é uma das finalidades do processo falimentar hoje em dia. Agora, perceba, após a decretação da falência, se você permite que a empresa continue a funcionar, ainda que agora administrada por um administrador judicial e os seus auxiliares, ela vai continuar a praticar novos fatos geradores posterior àquele crédito tributário que já foi ali aglutinado no concurso de credores, chamado de créditos concursais. Se a falência é decretada hoje, a partir de amanhã a empresa continua a funcionar, exemplo, eu sou uma mercearia, vou continuar a vender meus itens. Sob essas novas vendas, novos fatos geradores de ICMS. Eu continuo com meus empregados, novos fatos geradores de contribuições previdenciárias. Ah, eu continuo com a minha, sei lá,
frota de veículos e vai ter IPVA a ser pago e por aí vai. Perceba, o que faz o CTN e a Lei 11.101 é separar esses créditos. Olha, antes da decretação da falência, vamos chamar de créditos concursais. Após a decretação da falência, vamos chamar de créditos extraconcursais, fora do concurso de credores. Por quê? Exemplo clássico, vamos lá. Você, meu amigo, minha amiga, se sujeitaria a ser administrador de uma massa falida. Se o valor dos teus honorários fosse entrar lá no concurso de credores, ou seja, tu vai receber um dia se tiver dinheiro, tu faria isso? Você nem ninguém. Os empregados que continuarão a trabalhar para aquela empresa, se o salário deles, após a falência decretada, se sujeitar à habilitação com o curso de credores, tu acha que o empregado ia continuar trabalhando? Também não. Então, perceba, após que a falência ser decretada, nós vamos ter um novo rol de preferências daqueles créditos referentes a fatos geradores ocorridos após a falência ter sido decretada. E é isso que fala para a gente o artigo 188 do Código Tributário Nacional. E essa ordem você encontra no artigo 84 da Lei 11.101 de 2005. Olha só o que fala o artigo 84 da Lei 11.101 de 2005. Serão considerados créditos extraconcursais e serão pagos com precedência sobre os mencionados no artigo 83 dessa lei. Ou seja, primeiro você paga os extraconcursais, depois você paga os concursais. Está aqui a garantia de que, por exemplo, o administrador vai ter os honorários pagos. De que esse novo fato gerador de ICMS terá o crédito satisfeito. Primeiro você paga o extra concursal. Pagou? Sobrou dinheiro? Agora vai nos concursais e obedece aquela lista que a gente viu. Então, continua o artigo 84. 1. Quem vem primeiro? Remuneração do sujeito que se submeteu, aceitou esse desafio de administrar aquela massa falida, os seus auxiliares. Créditos derivados da legislação do trabalho, decorrente de acidente de trabalho relativos a serviços prestados após a decretação da falência. Ou seja, sentença decretando a falência, ó, quem quer continuar trabalhando aqui, cara, vai dar certo, tem um cara bom pra caramba que vai chegar na empresa, mega administrador, vai dar um jeito nisso daqui e a gente vai conseguir reverter essa situação. Vamos continuar aqui, funciona? Vamos continuar funcionando. Pô, mas eu não vou receber. Fica tranquilo. Teu salário é outra história. A partir de agora que a sentença foi decretada a falência, teu salário agora entra em outro rol. É o extra concursal. Primeiro paga esse salário referente a esse período, paga os honorários do administrador e depois que o saldo será para quitar a dívida dos concursais. Aí vem item 2, quantias fornecidas a massa pelos credores. O que interessa para a gente é o item 5. No item 5, nós temos ali o crédito fiscal dentro do bojo do processo falimentar. Então, fatos geradores ocorridos após a decretação da falência, fato gerador de tributo, ele tem uma ordem diferenciada. Ele tem uma ordem diferenciada. Primeiro, vamos obedecer os decorrentes da acidente de trabalho, depois, inciso 2, quantias devolvidas pela massa falida e por aí vai. No inciso 5, vem os créditos fiscais. Tudo bem? Entenderam bem essa diferença entre crédito concursal e extraconcursal? No concursal, vimos que há uma ordem prevista no artigo 84, até a doutrina critica essa ordem, fala que essa ordem não foi positivada no CTN, não poderia, então, uma lei ordinária, que é a Lei 11.101 de 2005, trazer uma ordem
aonde o CTN nada fala. O CTN, no artigo 188, fala muito menos. Fala apenas que são extraconcursais, crédito tributário decorrido, decorrente de falta de gerador após a falência ser decretada. Só fala isso. Aí vem o 84 e traz uma ordem lá, que nós acabamos de ver. A parte da doutrina critica isso, fala, ó, isso aqui não vale. Isso aqui não vale para o crédito tributário. O fisco critica muito isso. A lei ordinária não poderia fazer isso. Mas você entendeu a razão de ser. A separação entre concursal e extraconcursal. Tudo bem? Antes de prosseguir e começar a analisar a fase de cobrança do crédito tributário, essa questão de como você cobra o crédito tributário, vamos a mais uma pergunta dos nossos amigos que estão aqui acompanhando o nosso bate-papo no TV Justiça. Os créditos tributários figurarão dentre os concursais e os extraconcursais? Sim. Como nós vimos, o crédito tributário, ele estará tanto dentro dos concursais, ou seja, até a sentença que decreta a falência, você vai ver o passivo daquela massa falida, vai aglutinar em categorias, colocando o crédito fiscal, o crédito tributário, após aqueles decorrentes da legislação do trabalho, com limite de 150 salários mínimos, e os acidentes de trabalho, sem limite. Depois vem os créditos com garantia real, e aí sim os tributários. Lembrando que, em relação aos créditos tributários, você destaca a multa e joga lá para baixo. A multa tem preferência apenas sobre os créditos subordinados. Lembrando ainda que após a decretação da falência, por conta do artigo 124 da lei 11.101 de 2005, não vai mais ter afluência de juros. E teremos crédito tributário entre os extraconcursais? Teremos crédito tributário entre os extraconcursais? Sim. Se ela continuar a desenvolver a sua atividade econômica, teremos fatalmente novos fatos geradores. E aí a ordem é do artigo 84 da lei 11.101 de 2005. Tudo bem? Vamos então agora analisar um outro artigo muito importante, que é o artigo 187 do Código Tributário Nacional. Um artigo importante e, até diria, muito debatido, muito mal compreendido, objeto de muita controvérsia. Olha o que fala para a gente o artigo 187 do CTN. A cobrança judicial do crédito tributário não é sujeita a concurso de credores ou habilitação em falência, recuperação judicial, concordata, inventário ou arrolamento. Primeiro ponto. Você pode agora te dar um nó. Marcelo, não entendi nada. Como que o crédito tributário vai figurar entre um rol de concurso de credores e ele não se submeter à habilitação em falência? Eu não entendi. Uma coisa não está contradizendo a outra? Não. Leia com calma o artigo 187 e veja que diz respeito à cobrança do crédito tributário. A cobrança do crédito tributário não se sujeita àquele efeito atrativo do juízo falimentar. Os créditos que estão sendo cobrados por parte de vários credores contra aquela massa falida, a partir do momento que você decreta falência, essa cobrança é atraída para o juízo falimentar, menos a cobrança do crédito tributário, que continua lá na vara de execução fiscal e segue tranquilamente. Tudo bem? Isso vai seguir tranquilamente. Agora, perceba, apesar de o artigo 187 do CTN falar para a gente que a cobrança do crédito tributário não se sujeita à habilitação em falência, eu te pergunto, e se o fisco quiser habilitar em falência, ele está impedido
O STJ entende que o artigo 187 é uma prerrogativa a favor do fisco e não um óbice, um impedimento. Se ele assim o desejar, ele pode sim abrir mão de entrar com uma execução fiscal e habilitar o crédito dele em falência. Marcelo, quando, por que o fisco faria isso? Ora, por exemplo, lembre do artigo 20 da Lei 10.522 de 2002. Lá nós temos uma situação que foi atualizada pela portaria número 75 de 2012 do Ministério da Fazenda, que diz o seguinte: aquele crédito cujo valor inscrito em dívida ativa é até 20 mil reais, você vai pegar a execução fiscal, vai arquivar e não dará baixa na distribuição. Não é do interesse da máquina estatal dar andamento numa execução fiscal de um valor tão reduzido. O custo para você movimentar a máquina estatal é maior do que uma dívida, por exemplo, de 3 mil reais da União Federal. Então você não vai dar prosseguimento a essa execução fiscal. Arquiva, mas ainda baixa na distribuição. Agora, e se o fisco, num caso como esse, ao invés de movimentar a máquina do Poder Judiciário, entrar com uma execução fiscal, pretendesse habilitar aquele crédito em falência? Será que ele poderia fazê-lo? Olha o que fala para a gente o STJ, recurso especial 1.103.405, do lado de Minas Gerais. Os artigos 187 do CTN e 29 da Lei de Execução Fiscal não representam óbice à habilitação dos créditos tributários no concurso de credores da falência. Tratam, na verdade, uma prerrogativa da entidade pública em poder optar entre o pagamento do crédito pelo rito da execução fiscal ou mediante a habilitação do crédito. Agora, adverte o STJ: em escolhendo um rito, ocorre a renúncia à utilização do outro, não se admitindo uma garantia dúplice. Então, perceba, aqueles créditos de valor reduzido, que para o fisco não tem muito interesse em entrar com uma execução fiscal, ora, ele pode muito bem habilitá-lo no bojo do concurso de credores. E aí surge uma dúvida: será que então o fisco tem poder de pedir a decretação da falência de um determinado sujeito passivo? Será que a Fazenda Pública pode pedir quebra, entrar com requerimento de quebra daquele sujeito passivo, já que ela tem também a possibilidade de habilitar o seu crédito no concurso de credores? Concorda que isso seria uma garantia maravilhosa? Maravilhosa? Ora, imagina só você poder pedir a falência daquele sujeito passivo. Um terrorismo fiscal que você cria contra aquele pobre coitado. E aí, será que o STJ admite isso? Resposta: não admite. O STJ permite sim que o fisco habilite seu crédito em falência, mas não admite que o fisco entre com requerimento de quebra no bojo daquele processo falimentar. Tudo bem? Ele não pode pedir quebra da empresa. Combinado? Estamos bem até agora? Então, ótimo. Dá um pulinho no artigo 6º da Lei 11.101 de 2005. Lá você vai ver que a decretação da falência ou o deferimento do processamento de recuperação judicial suspende o curso da prescrição de todas as ações em face do devedor, inclusive aquelas dos credores particulares do sócio solidário.
Agora, cuidado, dá um pulo no artigo 7, parágrafo 7 desse mesmo artigo 6º. As execuções de natureza fiscal não são suspensas pelo deferimento da recuperação judicial, ressalvada a concessão de parcelamento nos termos do CTN e da legislação ordinária específica. Nós tivemos, inclusive, hoje, com a inovação legislativa que aconteceu em 2014, a regulamentação daquele parcelamento especial para empresas e recuperação judicial. Está lá no artigo 10A da Lei 10.522, de 2002. A empresa, quando está em recuperação judicial, não é quando está em falência. Se decretar falência, ela perde esse parcelamento especial. Quando ela está em fase ainda de recuperação judicial, ela tem uma possibilidade de parcelar suas dívidas de uma forma muito facilitada. A parcela leva em consideração o valor da dívida consolidada, ela pode parcelar até 84 meses, enquanto que o parcelamento ordinário é até de 60 meses. Então, perceba que o parágrafo 7 do artigo 6º lembra para a gente, olha, essa história aí de suspender o prazo prescricional de tudo quanto é cobrança não funciona para execução fiscal, salvo, claro, nas situações previstas no próprio CTN, onde o contribuinte consegue esse efeito, exemplo, o parcelamento. Tudo bem? Tranquilo? Como que funciona essa sistemática entre a cobrança na execução fiscal e, por exemplo, a superveniência da sentença que determina a falência daquele devedor? Entenderam? Eu já tinha uma execução fiscal em curso e tinha já uma penhora ali sobre um determinado bem. Depois vem uma sentença, decreta a falência. E aí, o que, que você faz com aquela penhora? Você levanta a penhora? Você suspende a execução fiscal? O que, que você faz? Já vimos que a cobrança do crédito judicial não vai ser interferida, influenciada por conta de uma decretação de falência. Mas em relação à penhora, o que, que você faz com o produto da arrematação? Bom, você, segundo o STJ, pega o produto arrecadado com a alienação do bem penhorado em execução fiscal antes da decretação da quebra e você pega aquele valor e não dá para o credor tributário. Ou seja, o credor tributário já tinha uma execução fiscal em curso, teve ali uma penhora, vem uma sentença de quebra e aí o bem é levado em hasta pública, arrematado e está com o produto da arrematação, está com dinheiro na mão dele, o credor tributário. A vontade dele chegar para o juiz e falar, poxa, magistrado, me entrega aí, eu penhorei esse bem antes mesmo de ter a sentença de quebra. O credor quer fazer isso. Mas o que fala o STJ? O juiz pega aquele valor e remete para o juízo universal da falência. E aí, com aquele dinheiro em mãos, o juiz universal da falência, aí sim, ele pega aquele numerário e vai saldar os créditos na ordem prevista no artigo 83 da Lei 11.101 de 2005. O fisco vai receber lá na vez dele, tudo bem? Mas perceba que não há nenhum problema de você dar continuidade a uma execução fiscal, mesmo diante da superveniência de uma sentença que determina a falência daquele devedor. Tá ok? Como já vimos, o fisco não tem direito a requerer a falência do contribuinte. Nesse sentido, para que você tenha aí o seu estudo bem fechadinho, recurso especial R$ 363.206, lá de Minas Gerais. É onde ele identifica que
o artigo 187 não é um óbice, mas também, por mais que você tenha a possibilidade de habilitar o seu crédito em concurso de credores, você não pode pedir a falência do contribuinte. Meus amigos, antes aqui de fechar o nosso bate-papo, entrar já para aquela fase de considerações finais, vamos a mais uma pergunta dos nossos colegas aqui que estão acompanhando o nosso curso. Vamos lá. A extinção das obrigações do falido requer prova de quitação de todos os tributos? Excelente pergunta e dificílima. Por que dificílima? Porque aí eu vou ter uma antinomia aparente de normas entre o CTN e a Lei 11.101 de 2005. O CTN, no artigo 191-A, diz que sim. Para que você possa se ver livre de todas aquelas obrigações, o falido ele precisa fazer prova da quitação de todos os tributos. Contudo, a Lei 11.101 de 2005 diz que isso não será necessário. Há uma dispensa geral na Lei 11.101 da apresentação de certidões negativas de qualquer natureza. E aí o CTN falou uma coisa e a Lei de Recuperação de Falência falando outra. Doutrina fazendária entende isso de uma forma muito tranquila. Olha, ou você resolve isso pelo critério de especialidade, quem fala do crédito tributário é o CTN e não a Lei de Recuperação e Falência. Além disso, a matéria direito tributário, essas normas gerais, estaria sob reserva de lei complementar, a lei ordinária não poderia falar nada sobre esse tema. De modo que, só para fechar nosso raciocínio, você irá, assim, exigir por parte do devedor para que suas obrigações sejam quitadas, a prova de quitação de todos os tributos. Tudo bem? Meus amigos, o que nós estudamos aqui até então e alguns pontos principais. Primeiro, nós vimos que o crédito tributário, ele não irá preferir aqueles créditos extraconcursais. A multa tributária prefere apenas aos créditos subordinados. São extraconcursais os créditos tributários decorrentes de fatos geradores ocorridos após a decretação da falência. Além disso, a extinção das obrigações do falido requer prova de quitação de todos os tributos. E, finalmente, a concessão da recuperação judicial também depende da apresentação da prova de quitação de todos os tributos. Tudo bem? Meus amigos, com isso eu fecho aqui esse nosso quarto encontro e a nossa próxima aula nós vamos falar de talvez uma das mais controversas garantias do crédito tributário. Uma das formas de você conseguir efetivar de fato o crédito tributário. Vamos falar do sigilo fiscal e do sigilo bancário. É um tema que está ainda sendo apreciado pelo Supremo Tribunal Federal, extrema relevância, e, portanto, será objeto das nossas considerações finais ali no nosso último encontro. Até então. Abraço. Tem dúvidas sobre o assunto? Então não perca tempo, mande um e-mail para a gente, saberdireitotudojunto@stf.jus.br. Você pode também, já sabe, estudar pela internet. Acesse o site www.tvjustiça.jus.br.